Bem, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. Espero que o som não esteja uma bosta. Eu não tô conseguindo configurar esse microfone direito, não, velho. Ventilador, não sei. Ele tava estranho esses dias aí, tá meio estranho. Espero que não esteja estranho, porque eu não vou rever agora, né? Se tiver estranho, vai até o fim estranho. Mas enfim, bora lá então. Esse aqui é uma FD, Ficção Debate, de anime de domingo. E primeiramente, eu vou falar de Psicopass. E eu acho que eu não fiz nenhum vídeo de FD de Psicopass, tirando o FD OCP que eu fiz uma vez, porque eu tava vendo a terceira temporada, acho. Então eu tô caindo de paraquedas no meio da obra. Não que eu não tenha visto as outras temporadas, mas eu tô fazendo um FD de filme. E não é o primeiro filme, é o segundo filme mais recente, lançado em 2022. Esse filme, que eu vou gravar a tela pra vocês verem comigo, só acertar as coisas aqui, é esse chamado Providence. Errado. Providence. Psicopass Providence. Lançado em 2022. Ops, 2023. Mentira. 2023. Faz quase um ano que foi lançado, né? Também 2024. Esse aqui foi lançado ano passado. Eu só fui ver agora porque eu não sabia que tinha lançado. Eu descobri porque um fã super lançou aí, eu descobri. Ele é um filme que ele é literalmente a ligação da temporada 2 pra temporada 3. E assim, Psicopass é o seguinte, ó, tem assim, tese, três temporadas, mais os especiais que aprofundam os personagens, mais o filme que é de transição. E não é bem transição pra temporada 3 também, é um filme meio depois da temporada 2, que é o primeiro filme, que é o filme original, que é antes dos casos aqui, né? É tanto Psicopass que eu tenho que buscar aqui no Google, cara, é muita coisinha, peraí. É a Wikipédia de Psicopass. Tem alguma Wikipédia de Psicopass? Tinha uma Wikipédia de Psicopass, acho que esse aqui. Aqui tinha a cronologia de Psicopass nesse Wikipédia. É fundamental, porque você precisa desse negócio. Tá. Deixa eu ver se aqui tá a cronologia. Não tá. Oh, tá, não tá a cronologia. Não são três, filha. É só o Psicopass inteiro, cacete. Ah, deixa eu ver. Nome aqui. Não quero a terceira temporada, volta aí. Ah, é. Quero só a temporada normal. Netsumori. Peraí. Já acho. Vou clicar no lugar certo, né? Mas enquanto isso, esse quinto é a transição, né? O site não. A transição do quê? Do Psicopass. Não é isso que eu queria. Mas do Psicopass 2, Psicopass 3. Ele é fundamental por quê? Porque quem viu Psicopass 3 sabe que Psicopass 3 introduz várias coisas outras, tá? Que não tinham. Ah, que coisa chata de achar, velho. Que não tinham no Psicopass 2 nem no 1. Aí você vê a Kanetsu Nemori presa. Você vê o Kogami ali. Meio que trabalhando para o setor de política estrangeira, né? Polícia estrangeira, então não é para isso. É Departamento de Estado, Relações Externas, uma coisa assim. Aí o ponto é, tem um monte de elementos, tirando os protagonistas da terceira temporada, que mudam. E a reconstrução da própria instituição de como é que é o nome? Bem-estar social ali, que é onde eles trabalham como coatores, né? Coatores que são os policiais. Que meio que gerenciam o parâmetro de criminalidade da população, né? Junto com os caçadores, os cachorros, né? Que são os cães de caça. Psicopass é complicado que o cão. Aliás, ele é incrível. Na primeira temporada, é incrível. A primeira temporada tem o Makishima Shogo, que é assim, o vilão fantástico, tá? A segunda temporada, por sua vez, ela tem. Uma coisa estranha. Eu não gosto muito da segunda temporada. Acho ela meio torta, tá? Mas de todo modo, vamos vendo aqui. Tem um monte de OVA. Os OVAs aqui, primeiro caso, segundo caso. Segundo caso é do pai do cara que eu não lembro o nome. Que é o cara que tinha um braço mecânico, que morreu na primeira temporada. E aqui tem um arco mais dos dois. Que é o primeiro.
Sinner of the System, né? Que é o caso dos três filmes. São OVAs barra filme. Esse é o movie, que é de transição da segunda temporada para barra terceira, entre aspas. Porque, na verdade, é só o protagonismo da Akane Tsunemori virando a líder do setor ali do... enfim, setor ali da segurança pública. Então a bagunça da cronologia de Psicopés não é tão bagunçada assim, mas o terceira temporada ela entra na contramão, tá? Ela entra bem na contramão. E aqui o clássico, né? Que é o básico do básico. Que é a primeira temporada, tudo bonitinho aqui, lista de episódios e tal, e tal, e tal. Né? Enfim, eu não lembro qual página que eu tava vendo aqui nas descrições, né? De temporada, né? Porque eu tô meio perdido aqui com o Psicopés Wiki. Vai ser mais genérico. Acho que é essa, que é essa, que é essa. E aí que fala da primeira temporada, da segunda temporada. Até dá pra mandar traduzir aqui, quer ver? Quem tiver curiosidade, vê em Portugal. Em português. E aí a gente pode analisar. Não em inglês, em português. Analisar adequadamente, de acordo com o parâmetro de português. Certo? Quem não manja de inglês que nem eu, quer dizer, manja um pouquinho, né? Mas é mais fácil ler em português, você traduz as páginas no Google, né? Mas o ponto é, a segunda temporada, ela é um pouco broxante. Falando da obra como um todo. O filme, ele é... O primeiro filme, né? Ele é interessantezinho. Pega ali a aplicação do sistema Sibyl em um país outro, devido a um governo ali ditatorial. Que quer controlar a população e tem o Kogami ali sendo um ajudante dos rebeldes, né? Pra não aplicar o sistema Sibyl. É o sistema ali das cérebros orgânicos, sociopatas. Muito complexa a teoria sobre a sociopatia e psicopés, tá? Que você pode pensar. Psicopés é quando a convicção humana é absoluta. Quando você tem uma convicção absoluta, você tem uma matiz clara. As pessoas que têm convicção absoluta são imorais, porque elas transcendem a moralidade. E quando elas morrem, aí o sistema é formado por cérebros de pessoas com convicção absoluta. São moralistas acima da moral, que é a razão plena, que é a transcendência da moralidade para a racionalidade. Que é a convicção crítica, né? Só que aí que tá, a convicção crítica ela é pragmática, o pragmatismo ele é imoral, então ele transcende a moralidade, ele é muito mais desumano e muito mais robótico do que uma entidade carne e osso falha e emocional, né? Então os sociopatas, por natureza, tendem a transcender aquilo que você entende por emocional. E eles literalmente pegam vários cérebros de vários sociopatas, literalmente sociopatas, não psicopatas, sociopatas, que tem uma matiz clara, porque eles são convictos e críticos e não emotivos, isso vira como se fosse um computador orgânico de processamento de uma rede chamada justiça, chamado, digamos, uma inteligência colmeia, inteligência coletiva, que gerencia literalmente as decisões da sociedade. Morais, legais e estruturais. É como se fosse o isentão, o racional, o genial, guiando a sociedade para o ápice da perfeição, né? E aí tem as distorções, que é o debate dos animes, né? Das temporadas. O Makishima Shogo é o anarquista. É o cara que visa a liberdade. Ele se sente aprisionado pelo sistema, porque o sistema ele priva você de ter autoescolha. Você vira um refém. O sistema define a sua realidade, define a sua profissão, define o seu vestimento, define os seus hábitos, define os seus estudos. Define a sua moral, define a sua ética, enfim, define a sua estirpe de valores, né? É o Makishima Shogo, um sociopata, barra psicopata, anarquista, extremamente fodástico, filosófico, né? E essa é a primeira temporada. A segunda temporada eu nem lembro direito, vou falar a verdade. Mas é um cara meio que de múltiplas personalidades, também sociopático em certo sentido. Que o psicopés dele não é pego pelo sistema, porque ele é meio que na linha tênue ali entre ou não uma pessoa que é ou não sensorial, não, sensitiva, né, e emotiva. Eu não lembro da segunda temporada, eu esqueci bastante dela. Eu lembro da primeira, eu lembro do filme, que é o filme da aplicação num reino outro, num país outro. Lembrando que o Japão é um país imperialista,
é um país tipo Estados Unidos, hoje em dia, tá? Uma grande potência pacífica, mas que só é uma grande potência porque é imperialista e escraviza o mundo inteiro através do poder político, submetendo o mundo inteiro à miséria, enquanto essa ilha, essa bolha chamada Japão, prospera. Isso é psicopeça, né? E essa bolha com o sistema Sibyl, né? Que é o sistema dos cérebros paralelos orgânicos, né? Sociopatas. Aí o ponto é, nessa aplicação do sistema Sibyl em outro país, fica um tanto ali ambíguo, eles não conseguem aplicar, aparentemente dá chabu, eu não lembro do filme especificamente. Aí tem os Case Systems, que são os três Case Systems, que são OVAs, filmes de aprofundamento. Aí você cai na terceira temporada. A terceira temporada vira de ponto cabeça, psicopatas. Porque a terceira temporada tem o Bifrost, que é o Bifrost. O Bifrost é uma estrutura de políticos, como se fossem embaixadores ou algo do gênero, ou primeiro-ministros, alguma coisa assim. Que são uma entidade que eu não entendi direito como é que funciona, mas como se fosse uma Câmara de Deputados, bicameral, uma coisa assim, não é bicameral, é monocameral. Senadores, deputados, mas apenas por três pessoas ali. São três pessoas que são seres humanos, e são políticos, aparentemente seres humanos. E é não só apenas seres humanos, mas pessoas ricas, bilionários e influentes. São a elite da elite. É a nata da sociedade. E esses três agentes ali, eles tomam decisões táticas na sociedade. É como se fosse um jogo de pôquer. Eles jogam na Câmara do Bifrost, enquanto o sistema Sibyl gerencia a sociedade. E a Câmara do Bifrost é como se fosse um jogo de pôquer com ações práticas nas políticas públicas. Políticas públicas comandando como se fosse um tabuleiro a sociedade. É quase como se fosse uma espécie de situação onde tem um primeiro-ministro e um presidente, né? Por quê? Porque o primeiro-ministro seria eles e o presidente seria, sei lá, o governante Shogun, militar, seria o sistema Sibyl. É bem confuso a Câmara Bifrost. Na verdade, eu não entendi direito. E aí você tem o Arata. O Arata é um cara que tem uma sensorialidade expandida e um poder diferentão que apresentam na terceira temporada, que eu achei meio que bizarro, tá? E aí tem o amigo dele também, que é o Russo lá, que eu esqueci o nome especificamente, depois eu vejo o nome dele. Nessa terceira temporada, só pra dar um panorama, pra conseguir falar desse filme, ela introduz um monte de conflitos que não foram apresentados, porque eles pularam os conflitos, eu não sabia de onde tinham tirado aqueles conflitos. E a Akane Tsunemori tava na roça, ela tava presa e eu não entendi o porquê direito. Aí tinha um monte de background não contado, tudo obscuro. E umas missões novas ali que eu não lembro especificamente como é que eram as missões da terceira temporada. Eu acho que era com os imigrantes, se eu não me engano. Teria com o rolê dos imigrantes, os imigrantes de outros países, entrando pro sistema Sibyl. A tonalidade do sistema Sibyl de não ter a educação desde o começo, então eles tinham ali eles eram turvos, não eram bem aceitos no sistema. Tinham que ter uma reeducação para a matiz dele diminuir de cor, né? Para ficar pacificado, para virar um cidadão exemplar. Porque no sistema Sibyl é sempre assim, se você passou de uma gradação de cor para uma cor de alerta ou uma cor de corrupção, você é um cidadão de baixa escala e você é literalmente cercado, segmentado, segregado da sociedade e aprisionado. Para ser reeducado e, por vezes, preso eternamente. Né? Porque você é um criminoso latente, criminoso latente. Ou criminoso depois de ser não mais latente, mas criminoso na prática. E os paradoxos diversos sobre o sistema Sibyl em si. O filme é bem interessante por quê? Porque ele pega ali o Kogami, sendo um agente depois da guerra lá civil no país lá. É um filme depois daquele filme e depois da segunda temporada. Esse filme ele faz conexão com a terceira temporada, ele é exatamente a espinha dorsal de transição da segunda para a terceira temporada. Ele é essencial. Ele retoma o debate da primeira temporada. Então ele tem um debate filosófico nuclear. Esse debate filosófico do psicopés nuclear, ele é essencial. Essencial. Porque ele volta para as origens filosóficas de psicopés que o Maxima Shogo trazia. E a primeira temporada é sensacional. A segunda é uma coisa estranha. A terceira é meio psicodélica. Que é desfocado, mas ela é interessante, mas ela é psicodélica. O filme é ok. O primeiro filme. O segundo filme retoma a primeira parte, que é a primeira temporada, aí fica glorioso. E o fim do segundo filme, que é o Providência, que tá aqui no Google, é muito bom, cara.
O fim dele é muito interessante porque é a Akane Tsunemori transcendendo como personagem. É sensacional. E aí você entende o porquê a matiz dela não fica corrompida, porque ela é alguém com convicção plena. A convicção absoluta. Ela não é sociopata, ela tem a convicção absoluta. E a convicção absoluta dela mantém ela serena. E ela não é um criminoso latente porque ela não desbanda pro emocional. Ela é racional. E o sistema Sibyl, no fim do filme, sem dar spoiler, porque você não sabe qual é o fim, né? Quem não viu? Ela comete um ato, o sistema Sibyl não consegue julgar ela. E ela bloqueia o sistema Sibyl, ela dá um checkmate no sistema Sibyl. As caras para a sociedade, a mídia percebendo, todo mundo descobre que o sistema Sibyl é incompetente para julgar a Akane Tsunemori, que nem ele foi incompetente para julgar o Makishima Shogo, que nem ele é incompetente para se auto-julgar porque ele é composto por cérebros e sociopatas. Ele não consegue se auto-julgar porque ele é o suprassumo da racionalidade e da convicção, né, por assim dizer. Isso, nesse filme, ele é bem construído, tá? Tem aqui o pai do Russo, que é um Akira, se não me engano ele é Akira, que é esse cara, o pai Russo, que é um espião, ao mesmo tempo que é um cara muito importante. E o Russo do terceira temporada, que é o cara da agência pública ali É, eu esqueci o nome do Russo, cara. Vou ter que pegar a terceira temporada pra ver o nome dele, espera aí. É, vou aqui no My Anime List, eu acho a terceira temporada, eu vou ver o nome do Russo. E do Arata, Arata eu lembro o nome, que é o Arata. O Arata, e tem o Kei. O Kei tem o pai dele e tem o pai do Arata também, que é um cara extremamente importante nesse filme, que é o Shingen, se eu não me engano. O Shingen, ele é como se fosse um ministro das relações internas do setor de bem-estar social. Ele é meio que o chefe, entre aspas, da Sibyl, ou o ministro que regula a Sibyl no campo da política. Lembrando que a Sibyl é como se fosse a lei, a ordem, e o grande jogador de xadrez da sociedade que organiza o tabuleiro chamado sociedade. Tem alguns problemas políticos que eu não entendo direito no campo do Psicopass, que é como é que funciona a ordem política em si. Porque tem os ministros, tem a polícia, tem órgãos estatais, que são, por sua vez, regulados pela Sibyl também. A Sibyl regula isso também, ela é onipresente, onipotente, onisciente. Entre aspas, né? Mas parcialmente entre onipotente, onipresente e onisciente. Então, nesse filme, você vê o pai do Arata, o pai do Kei. Você vê a Akane Tsunemori e o Kogami lidando com uma situação que é a seguinte. Agora, explicando o plot depois de quanto tempo? 17 minutos de live, não, de vídeo. Temos ali militares chamados pacificadores, Peace Breakers, ou quebradores de paz, assim, Peace Breakers, não sei a tradução de Peace Breaker, é uma tradução difícil. Os Peace Breakers, eles são mercenários, militares do Japão, como se fosse da ONU em outros países, porque no Japão não tem guerra, que estão questionando a justiça. E o líder deles, que é o líder, deixa eu ver se tem o nome dele aqui, que é o líder último dele, que deveria estar aqui e não está, filha da mãe, que não tá aqui o nome do cara, tá até o Kei aqui, tá até os caras que não devia estar, tá o Jouja, que o Saiger é muito legal. Descobrimos o que acontece com o Saiger, tem até a Dominator aqui, cara, o que a Dominator já fazendo aqui? Enfim, aí tem o Saiger, que o Saiger tem o arco do Saiger, que é um arco bacana também, que ficou incompleto da segunda pra terceira temporada, ficou no vácuo. Você descobre o que aconteceu com o Saiger. E, aliás, o Saiger é muito importante na segunda temporada, tá? Porque ele que é o grande mestre, o que guia a Akane Tsunemori na sua amadurecimento pós os traumas que ela tem na primeira temporada. Que a amiga dela é genocidada, né? Assassinada, entre outras coisas. Primeira temporada brutalíssima. Mas voltando aqui. Aí esse cara, que eu não lembro o nome, é um dos militares de cabelo branco, tem um esquema aqui na testa, como se fosse um grande, digamos, religioso, né? Um profeta. E a missão dele é a seguinte, ele quer roubar uma estrutura de configuração feita por uma cientista, que eu não me lembro o nome especificamente, que é mãe da esposa do Kei, tá? A esposa do Kei é a mãe da esposa dele. A esposa dele tem ela meio cega, tem uns problemas assim. A mãe dela é uma grande cientista de sociologia, antropologia, não sei o que lá. Faz um sistema social que o sistema Sibyl adora, de entendimento da sociedade, das dinâmicas das sociedades, para otimizar a gerência da sociedade, a previsão da sociedade e o controle da sociedade, para pacificar a sociedade. Essa organização, ela quer esse software, esse tipo de programa, esse tipo de conteúdo, esse tipo de arquivo,
para pôr dentro do MIA, que é uma IA médica de cuidado e manutenção dos soldados, da psicologia dos soldados, e funciona do seguinte modo: ela funciona como se fosse a subconsciência dos soldados, ou a consciência dos soldados. O soldado atira, o soldado mata, o soldado faz uma catástrofe, o soldado faz um crime, ele não tem culpa. Porque essa entidade é a consciência que absorve a culpa dos soldados. Os soldados viram robôs. E a IA gerencia, digamos, com uma mente alternativa, a mente dos soldados que tem um chip na cabeça, que são amortizados, em parte anestesiados, e eles conseguem cumprir a missão. Só que eles criticam a justiça. O que é a justiça? E a justiça, para a resposta desses soldados, ex-soldados agora mercenários, né? É o seguinte, ó. Para decidir a justiça, precisamos de uma IA neutra. E essa IA precisa de um upgrade na programação dela, para que ela consiga gerenciar a sociedade e ditar como é que é o extermínio da sociedade para a sociedade se equilibrar. E é um extermínio mesmo, eles precisam exterminar a sociedade, entrar numa guerra, uma limpeza, para purificar a sociedade, para depois que purificar a sociedade, depois que tiver essa limpeza, e eles querem programar a máquina para fazer e gerenciar o caos na sociedade, eles querem que ela detone um estopim de anarquia, um estopim de guerra civil. Então eles querem programar essa máquina para ela aplicar a justiça corretamente. Essa máquina, por sua vez, a CIA, ela é como se fosse um primo distante do sistema Cibio. Só que é um primo tecnológico, não um primo orgânico, porque o sistema Cibio é uma entidade orgânica, né? E a graça é, o sistema Cibio aceita a IA porque ele acha que a IA é extremamente racional. A IA é muito bem feita. Ela é fenomenal. E ela aceita que ela seja programada com esse tipo de arquivo. E a IA é programada com esse tipo de arquivo, no fim das contas. E a IA, ela, em vez de fazer o que os grandes mercenários desejavam, ela quebra as pernas dos mercenários, porque ela faz o que o sistema Cibio desejava e o que a Kanetsu Memory desejava. Ela se torna a função de pacificadora. Em vez de alguém que visa a genocídio, visa a limpeza étnica, visa o equilíbrio da sociedade através do trauma, ela acaba sincronizando e submetendo o seu sistema Cibio e virando como se fosse um braço, uma extensão do sistema Cibio naquela região. E aí os revolucionários acabam, né? Os mercenários ali, os ex-militares, acabam fracassando na missão deles, que é esse cara aqui, que é o grande líder deles. Esses mercenários, eles têm uma sacada interessante. Além de eles terem a consciência deles transmitida para esse IA, antes da IA ser configurada como a Cibio, a consciência deles é completamente... O matiz dele de culpa é absorvida, porque tudo que é absorvido pela IA. E uma outra coisa, tem um outro chip onde ele consegue invadir o cérebro das pessoas e controlar as pessoas. Ele é um Mind Master. Esse chip militar garante que ele invada a cabeça das pessoas e controla as pessoas diretamente. Ele mata uma penca de gente, porque ele entra na cabeça das pessoas, é um chip militar, e também tem um chip de comunicação de transcrição de línguas, que permite, como uma espécie de brecha, ele invada a mente das pessoas e controle elas literalmente. Ele controla o corpo das pessoas, não a consciência, não a moral. Só que controlar o corpo é literalmente fazer o que bem entende. Ele controla vários corpos ao mesmo tempo, aliás. Ele é como se fosse um Puppet Master do Ghost in the Shell. E aí ele começa a matar a galera geral. Morre gente pra caramba no filme, que é soldado raso, né? E é descartável, vai morrendo. Por quê? Porque ele vai controlando a galera que ele pode controlar e vai matando. E tem os mercenários que vão ali roubar essa doutora, né? Roubar esse arquivo da doutora. Eles são traídos, mas ele não sabe que são traídos, mas são traídos. Esse arquivo, ele é perdido, entre aspas. E depois ele é novamente encontrado. E aí os mercenários vão morrendo, porque são tudo descartáveis. O que importa é a ideia e a ideologia, porque os personagens são bem genéricos, tá? O que importa é o pano de fundo, é o Shindo, é o sistema Cibio, é aquele padre, entre aspas, aquele ex-guerrilheiro traumatizado que está buscando redenção e uma divindade para submeter a divindade. Ele quer que todo o sistema Cibio, ele quer que seja a IA, essa mesma coisa do sistema Cibio, só que de um outro jeito, né? Para purificar a culpa do mundo. Ele é como se fosse uma espécie de apocalipse para trazer a essência da humanidade de volta. É uma coisa mais ou menos desse nível. E aí ele tá querendo então instalar esse programa para trazer isso de volta. Então essa é a vibe dele no Providência, né? Nesse filme aqui.
E é bom o filme por causa da Kanye, sua memória. É bom o filme por causa do debate da justiça, das matizes da justiça, da Kanye defendendo que a justiça da Sibyl não sobreponha o debate e a filosofia, não sobreponha a lei e a moral, que não tenha uma espécie de anestesia completa onde apenas o sistema Sibyl define o que é certo e errado, mas que se mantenha assim os valores no debate das leis. Porque no debate aqui da sociedade do Japão, tá entrando em abolição o sistema de leis, em abolição o sistema judiciário. A Constituição tá indo pro ralo, tá indo sendo dissolvida. E a Kanye Tsunemori, para não abolir a Constituição, o sistema de leis, ela mostra o bug do sistema Sibyl. Ela mostra o bug do sistema Sibyl. Porque o sistema Sibyl não é onipresente e onipotente, nesse sentido. Ele é parcialmente onipotente e onipresente, entre aspas, né? Porque não tem parcial de onipotente e onipresente, mas digamos que ele é um ente elevado. Então ela mostra a fraqueza do sistema Sibyl, e isso é muito bem feito no anime, nesse filme. E a fraqueza do sistema Sibyl é o paradoxo dela não ser o julgador perfeito. Então ela não pode substituir as leis, e as leis continuam no debate, ela mantém o debate legal e a Constituição. E é isso que a Kanye queria fazer, ela se sacrifica pra fazer isso, né, literalmente. E aí mostra os personagens da terceira temporada, que você sabe mais ou menos quem são, porque você já viu a terceira temporada antes, no caso, no meu caso, principalmente, né. Teve a terceira temporada, caí de paraquedas ali, naquele universo caótico, porque tava caótico mesmo. Não entendi quase nada, porque faltou, assim, sendo chato, não terem feito esse filme antes. Esse filme é de décimo aniversário dos Psicopés, né, uma comemoração. Não terem lançado esse filme antes foi um tiro no pé. Porque a terceira temporada sem esse filme, ela é horrível, em vários pontos. Ela não explica coisas, ela é confusa. Quando você vê esse filme e depois vê a terceira temporada de novo, eu vou ter que fazer isso, vou ter que ver Psicopés inteiro, porque é uma obra que vale a pena rever. Tirando alguns detalhes aqui e ali, mas é uma obra que é interessantíssima. Não é um Ghost in the Shell, não é um Sakio, um clássico do Ghost in the Shell. Não é um Subetegai Fininaru, não é um Godzilla Singular Point. A primeira temporada é. A primeira é fenomenal. Esse filme também é muito bom, ele é quase tão bom. É 60% da primeira temporada, tá? 60% mais ou menos. Ele é bom pra caramba, mas ele não é um anime, sei lá, filosofia, de psicologia, de sci-fi, né? De distopia, ou seja, cyberpunk, né? Tão grandioso quanto outros, assim, que eu conheço, assim, que são bem interessantes também, mas ele é muito bom. Psicopés como um todo vale a pena rever. Só que ver Providência depois de você ver a terceira temporada é uma frustração do inferno. Então eu recomendo pra vocês que forem ver Ghost in the Shell, Psicopés, que vejam Providência antes da terceira temporada pra não surtar, tá? Porque cair direto na terceira temporada é insano. Esse filme é sensacional como ponte e como herança bem vista e bem quista da primeira temporada. Ele herda bem a ideia da primeira temporada, consolida muito a primeira temporada, e ele dá o pano de partida pra terceira temporada, que eu tenho que rever porque eu tava caos lá. E a terceira temporada, os episódios são de 40 minutos, se eu não me engano, são longos, são cansativos, são difíceis, são complexos, e eu não gostei de algumas coisas, então meio que tinha uns bloqueios com ela, então eu tenho que rever essa temporada obrigatoriamente. Agora, esse filme não, esse filme aqui foi agradável, foi consistente, foi funcional. Tá, os vilões são meio genéricos e meio estranhos, tá, mas o tema, que é o mundo de Psicopés, as temáticas, os debates, as falas adequadas, as cenas de ações são estranhas, eu não gostei tanto. Uma outra coisa que eu não gostei muito foi da falta de poder militar do Japão. O Japão é como se tivesse força militar. É estranho, eles são totalmente submissos a um monte de Zé Ruela terrorista. Tá? É bem estranho. Mas de todo modo, tirando as forças de barra que ali, as bizarrices e as coisas estranhas, é um filme ok. Melhor do que o anterior. O anterior não é ruim também, é mediano. Que é o filme lá do Kogami na sendo um rebelde junto aos rebeldes. É bacaninha. Eu gostei do outro filme, mas esse aqui é um pouco mais estruturado junto à alma Psicopés, por assim dizer. E é isso. Então, é um filme complicado, mas você entende ele se você prestar bastante atenção. Logicamente, tem que ver a primeira temporada primeiro.
A segunda é bom ver. É legal ver o primeiro filme também, é legal ver os três casos, três OVAs, porque são OVAs de engrandecimento da obra como um todo, e são bacanas. E aí tem esse filme. E depois desse filme, a terceira temporada, e depois da terceira temporada, a quarta, que é pra fechar a obra. Eu acho que a quarta fecharia. Porque é o desfecho da Akane e o desfecho do Kogami. O Kogami tem uma dívida com a Akane que ele tem que cumprir, e ele não cumpriu na terceira temporada, ele tem que cumprir na quarta. Ah, se não me engano, ele não cumpriu. Então, é o desfecho de Psicopass, e isso que vai acontecer com o sistema Sibyl também. Que é um sistema brutalíssimo. Psicopass é muito instigante. Ele tem muitas ideias ótimas. Só que a execução às vezes deixa a desejar, tá? Às vezes deixa a desejar. Mas de todo modo, eu gostei bastante do filme, eu gosto muito do sistema Psicopass, tá? E é isso, tá? Então até a próxima aí com review de talvez a primeira temporada, talvez uma segunda, talvez um outro filme, talvez sei lá o quê. Quando der na telha, quando eu conseguir ver, rever, não sei quando isso vai ser, daqui 10 anos, 20 anos, não tenho a mínima ideia. Tá, não prometo bulhufa sobre isso. Mas acabei fazendo sobre esse filme como ele é bem centro, assim, ele é bem meio do tabuleiro, tá ligado? Ele é como se fosse a ponta que conecta tudo. É, em inglês, deixa eu. Em Psicopass, tá? Ele é a ponta que conecta a primeira temporada, conecta os primeiro filme, conecta a terceira temporada, conecta tudo, tá? Então é essencial. Então vale a pena fazer a review dele, né? Já fiz, na verdade. Então é isso, tá? Então mouse é qualquer coisa, desculpa por ser um review longo, multifacetado, complicado, um pouco mal concatenado, mas é difícil falar de Psicopass. E esse filme aqui é bem desafiador, tá? Não é um filme fácil. Psicopass como um todo não é fácil, é bastante filosófico, então é difícil de fazer, é difícil de falar, né, sobre o assunto. Mas é isso, grato pela presença aí. Acessem ali os links que eu mandei pra vocês, né? Wikipedia do Psicopass, o MyNameList. Dê uma fuçada, aí vocês conseguem, é psicopass.fandom, vocês acham a Wikipedia dele no Google e vocês conseguem dar uma lida melhor, ver, tem vários e vários personagens, aquela Wikipedia de anime é muito boa, né? Pra você fazer uma retomada dos animes, é fundamental. Mas de todo modo é isso, tá? Grato pela presença aí, pessoas, e até a próxima aí num review de outro filme. Isso teve 2 horas, então eu consegui um filme longo, né? Um filme talvez longo também, vou ver como é que tá a minha vida aí na escola, né? E me organizar um pouco pra fazer as lives também e os reviews, né? Mas é isso aí, grato pela presença, câmera. Falou, Zé, até mais.